Aí, pessoal, já está a lareira instalada. Minha filha ficou... Era meu sonho ter essa lareira. E aí meu pai fez esse projeto maravilhoso. Põe lá as músicas que o Truta pediu pra trocar, que ele quis umas músicas mais... que ficou muito melhor. Olha só. Isso, não deixa mais que 15 segundos, senão dá B.O. Peraí, meu amorzinho. Olha que linda. Eu vejo a luz. E essa é linda demais. Bela e a Fera. Cara, olha que fumaça linda. Tá, agora vamos voltar. Que senão... Só mais uma. Que é do Aladim. Foi, não foi? Não. Aí. Isso aí, pessoal. E alguém ficou feliz. Vai, agora a gente só o som da lareira e demonstra a sua lareira, filha. Mostra que tem o desliga geral. Exato. Peraí. Liga geral. Qual que é? Liga geral. Aí. Aí aqui eu posso fazer o que eu quiser. Não. Ali é o desliga geral, amor. Aí, isso. Tá desligado, você tem que desligar. Aí. Não, amor. Aí, isso. Agora você pode mexer. Olha lá. Ele varia. E você pode desligar geral. Aí você desliga geral lá atrás. Aí. E liga geral na frente. Aí! Isso aí, pessoal. Essa é uma lareira totalmente automatizada. Coisa mais linda, né, Mia? É a Mia. Tá bom.